todos automotivado por carros. Estamos aqui com mais um vídeo e eu quero agradecer você que está inscrito em nosso canal. Deixe seu like, compartilhe e continue nos ajudando. O vídeo de hoje nós vamos falar da caixa de fusível da Saveiro, Gol quadrado, Parati. Esse exemplar que nós estamos aqui é de uma Saveiro. E a gente vai aí sem enrolação trazer mais essa ajuda para vocês aí.

Então vamos lá. Primeiro fusível, fusível 1, um, 15A, farol de neblina. 2, luz de advertência. 3, buzina e luz de freio. 4, rádio, relógio, lanterna interna e luz de porta-mala. 5, ventilador do sistema de arrefecimento no carro climatizado. 6, lanterna dianteira traseira lanterna dianteira e traseira lado esquerdo e essa lado direito número 8 farol alto direito número 9 farol alto esquerdo número 10 farol baixo direito número 11 farol baixo esquerdo 12. Indicadores: direção, temperatura, iluminação ali de painel, de alguns ícones. O 13, aqui no nosso manual, está como livre. Aqui eu tenho um, um fusível de 15 ampere provavelmente alguma adaptação. 14. Iluminação do porta-luvas e lanterna de placa. 15. Limpador e lavador de para-brisa. 16 desembaçador traseiro quando o carro houver esse esse sistema nem todos têm essa ver por exemplo aqui é a janela atrás é, é aberta 17 ventilador de aeração e retrovisores elétricos quando tem 18 acendedor de cigarros e limpador e lavador traseiro também quando tem essa ver não tem 19 ventilador do arrefecimento sem climatizado 21 climatizado. Então esses, esses dois fusíveis aqui tá livre porque não tem esse climatizado aqui e aqui atrás é quando o carro tem ar condicionado e aqui é quando a ventoinha sonha sem o ar condicionado. o 21 travamento elétrico das portas quando houver. Então nós temos os 21, o 22 é livre e aqui no nosso 23 aqui tá livre para mim. Mas em alguns carros ele tem alguma função. Mas está livre. 24. Iluminação do painel. 25. Lanterna de leitura aquelas luzinhas que acendem dentro do carro. 26. Bomba de combustível. Veja que está livre aqui. Ó, minha bomba de combustível no 26. 27 é livre, segundo o manual mesmo. 27 e o 23 é livre. Mas em alguns carros você vai ver fusível porque provavelmente fizeram alguma adaptação. E o 28 seria o farol de milha. Esse carro que eu estou aqui não tem farol de milha. O que, que foi feito? Foi jampeado aqui ó, a bomba de combustível. Acredito eu que deve ter dado um curto-circuito aqui no 26, que é o lugar dele. E caixa de fusível velha, as pessoas fazem muito isso. Eles mudam a função de lugar. E então a bomba de combustível veio para o 28, visto que esse carro não tem farol de milha. Mas geralmente você vai encontrar a bomba de combustível do seu carro ainda original aqui no 26. Uma coisa muito importante que nós sempre falamos em vídeos de caixa de fusível. Aqui tem os númerozinhos aqui, ó, 15, 20, 10, são os amperes. Nunca altere os amperes como aqui da nossa bomba de combustível, é 10 amperes, ó. Aí começa a queimar o fusível aí você vem aqui e coloca um de 30. O que vai acontecer? Esse mesmo curto que está acontecendo no sistema vai chegar no fusível e ele não vai queimar. Ele pode aguentar essa, esse curto e essa alta tensão e passar para a bomba de combustível. E aí você queima uma bomba de combustível e aí você vai atrás do preço, da mão de obra e de toda a dor de cabeça que isso vai te gerar por conta do fusível. Então não usem fusíveis acima do permitido ou do pedido no manual. Outra coisa também que muitas pessoas fazem, nesse caso aqui a gente não encontrou, mas é o jumper, pega um pedacinho de arame, na emergência, liga o jumper, digamos que esse fusível queime. Eu ligo um jumper daqui aqui, ele funciona como fusível normal, a bomba de combustível vai funcionar. Mas se o seu carro tá queimando o fusível, é preciso passar pelo um eletricista para ver o que é que está causando esses curtos. Então, não é legal porque você coloca um jumper aqui, além de dar risco de incêndio, você perder a caixa de fusível toda, bateria, bomba de combustível e até mesmo incêndio, você pode danificar seriamente outros componentes do carro, não só a bomba. Aqui nós temos um aterramento aqui, ó. Mal feito, é muito bacana você poder isolar. E nos testes que você for fazer de fusível, perceba que aqui ó, nos cantinhos dela tem um metalizado. Ó, você não precisa estar tá tirando o fusível. Se você tiver um equipamentinho aí, você consegue medir ele por fora. Você põe um no aterramento, uma lâmpada com um, um dois, duas pernas de fio. Você faz você uma adaptação. Pega uma lâmpada, coloca dois polos, só do um em cima e outro do lado da lâmpada, e você fica com duas garrinhas. Aí você vem uma no terra e a outra você vem aqui com o carro ligado. A luzinha vai acender. Porque você tá testando o positivo da bateria com a ferramenta. Então a luzinha que você fizer a adaptação aí a sua própria ferramenta, ela vai ter que acender. E aí você acende dos dois lados. Se ela acender de um lado e não acender do outro, é porque o fusível está queimado. E aí você tira ele e confere o filamento, ok? O automotivado por carros vai ficando por aqui. E mais uma vez aí eu espero ter ajudado vocês.